Em alusão ao Dia Nacional da Língua Brasileira de Sinais, o IFCE Campus de Canindé sedia, neste dia 25 de abril, um evento nos três turnos voltado justamente para esta causa, a causa da Língua Brasileira de Sinais, seus desafios e, é claro, como trabalhar a inclusão. Então, por que não ouvir as pessoas que dia após dia vivenciam isto? Conversamos aqui com alunos e professores que relataram para a nossa equipe tudo o que foi pautado nesta palestra e, principalmente, seus desafios quanto alunos, professores e também quanto cidadãos. Amanda, a gente queria saber de você uma visão geral do que foi palestrado nesta tarde e também, é claro, queremos saber de você a sua vivência quanto alunas aqui do campus de Canindé. Sim, foi um prazer poder apresentar para vocês a minha pesquisa. O evento está sendo maravilhoso, é uma experiência visual, um contato com a pessoa surda, um momento de inclusão social. Em comemoração à Lei 10.436, que é conhecida como a Lei de Libras, a lei que homologou a Língua Brasileira de Sinais e que tem ajudado a disseminar a comunidade surda, a cultura surda, durante esses 21 anos. Isso também traz esclarecimento, nos dá uma perspectiva mais interessante e mais genuína sobre a pessoa surda. No caso aqui, eu trouxe a apresentação falando sobre a minha pesquisa, a pesquisa que se chama Uma Cidade em Nossas Mãos, onde eu busquei investigar os sinais dos pontos turísticos de Canindé, como também instituições privadas e hospitais, para que a gente possa entender a toponímia local em Libras e trazer também respostas sobre as motivações delas existirem ou não. Jamile, a gente queria saber de você como que você avalia a questão da inclusão ao público surdo, a pessoa surda aqui em Canindé. Você acha que o cenário atual é favorável ou ainda tem muito que melhorar? Então, a gente percebe, por exemplo, por meio do projeto Fit Libras, né, que a gente trabalha aqui, por exemplo, desenvolvendo a atividade física, e a gente percebe que, claro, ainda assim precisa desenvolver e melhorar as questões de sinalização quando a gente trata da relação da pessoa surda na sociedade de hoje, né? E aí o projeto, ele trata exatamente disso, né? Desenvolver uma sinalização onde a gente trabalhe cumprimentos do dia a dia, né? Então o objetivo é exatamente isso, né? Contextualizar a vida da pessoa surda na sociedade hoje, mostrando alguns sinais que o ouvinte na sociedade pode aprender, né, por meio das redes sociais. A gente faz essa divulgação e as pessoas, claro, que se interessam, podem aí, né, também mandar mensagem para a gente, perguntar, e nós vamos criando estratégias, né, aqui no campus do IFCE Canindé para ajudar as pessoas também a desenvolver a sinalização. Uma coisa ficou clara em todo este momento. Infelizmente, mesmo que muitos digam que trabalham para a inclusão, esta não acontece na prática. Nós observamos no dia a dia, como por exemplo em bares, restaurantes, locais públicos, que não há uma acessibilidade para este público tão necessário, que representa uma grande porcentagem da nossa população. É sabendo disso, então, que um dos temas principalmente pautados neste dia de hoje foi a questão da inclusão verdadeira das pessoas terem de fato interesse em incluir os surdos em seu meio. Roberto, a gente queria saber de você, quanto professor, quais foram os seus principais desafios e obstáculos que você enfrentou e também, é claro, as alegrias que você encontrou aí neste meio caminho. Ok. Há um tempo atrás,
A língua de sinais, nós sentíamos bem mais dificuldade, né, com relação ao professor, ao ser professor surdo. De fato, era muito difícil. Até que nós, né, criamos a Facility aqui em Canindé e a gente percebeu que as pessoas, os ouvintes começaram a interagir, começaram a se comunicar em língua de sinais. Anteriormente não havia, a gente não conseguia essa comunicação, né? Já hoje a gente percebe que surdos ouvintes, eles estão nessa interação e a gente sabe da importância que é a língua de sinais, que ela é de fato muito importante. Como que você avalia o atual cenário? Você acha que a inclusão, ela está sendo aplicada ou ainda há pontos em que precisam melhorar? Então, a inclusão, para que ela aconteça de fato, ainda falta muito, né? Existe a falta de comunicação, sim, né? Às vezes se fala de inclusão, mas ela não acontece de fato. Então, os surdos estão aí nos ambientes sentindo dificuldade, com essa falta de comunicação, com essa falta de interação. E raramente nós encontramos pessoas que sabem a língua de sinais, né? Por exemplo, o surdo vai no hospital, ele tem essa interação, ele tem um entendimento da sua língua natural? Não tem, infelizmente, ainda deixa a desejar nesse sentido, né? Eu preciso, por exemplo, estar sempre acompanhado de um intérprete, a minha esposa às vezes me acompanha, para que eu consiga me comunicar com eles. Porque não existe essa interação, as pessoas ainda não têm o conhecimento da língua de sinais. Então, são pouquíssimas pessoas, pouquíssimos ambientes que dispõem da acessibilidade. Nós aproveitamos este momento para também incentivar fortemente a você que nos assiste a também procurar trabalhar a inclusão. Em muitas escolas é comum o uso do trabalho através do ensino do alfabeto para crianças, para que pelo menos saibam o básico para se comunicar com seus colegas de turma. É através de momentos como esses que a inclusão vai ser verdadeiramente aplicada. A inclusão não deve ser uma coisa tida apenas da boca para fora, deve ser colocada na prática. Estamos falando de vidas, vidas que podem ser mudadas por um pequeno gesto de uma população maior. As imagens são de Paulo Victor, eu sou João Lucas Alves, retornando para os estúdios. Música.